Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos ao segundo episódio de Lens Island. Esse jogo, mano, a princípio eu tô curioso, eu tô bem feliz, eu dei uma boa lida agora na internet, alguns comentários, vi o Twitter. E o jogo é isso, mano, é um grande survival, tem uma aventura, tem uma história que eu ainda não escolhi muito bem como que a gente vai se aprofundar nela. Mas o jogo é esse grande survival que o pessoal fica construindo coisas e crescendo absurdamente e tudo mais. Lembra que eu falei muito que eu queria um mapa? Aparentemente tem um mapa do jogo. Eu ainda não achei ele. E aí eu dei uma trapaceadinha. Uma trapaceadinha. Eu vou falar pra vocês que é uma trapaceadinha. Mas aqui está o mapa, tá? Eu achei um mapa online, então a gente vai ter uma opção de mapa aí. Então aqui é a ponte que a gente tá, né? Logo... Ah, se você não viu o primeiro episódio, cola lá. Vou deixar aí no card ou na descrição, alguma coisa assim, ou na playlist, tá? Enfim, então eu peguei esse mapinha só pra gente não ficar tão perdido. Era de fato importante, eu acho, construir isso aqui pra cidade. Mas agora a gente tem aqui algumas coisas e no vídeo de hoje a gente vai explorar essa que é chamada de Player Island. Eles nomearam como duas ilhas, a Player Island e a Main Island. A Main Island é a ilha principal, é a cidade, aquele lugar que a gente tava. E a Player Island é essa ilha que a gente pode construir, mexer, explorar e tudo mais, certo? Uma das coisas que eu queria explorar, porque aparentemente é onde o jogo de fato acontece, quando a gente passa aqui por essa cabana de caça, que eu muito vou me apossar daqui a pouquinho, não sei se no vídeo de hoje, em algum vídeo em breve a gente vai construir a nossa cabana. Por aqui, e eu quero construir minhas plantações também, porque eu acho que a plantação, pelo jeito, é um bom jeito de ganhar dinheiro. A gente passa por esse riozinho quebrado, certo? A gente segue avançando depois do riozinho, e aqui tem a entrada da caverna, ó. Desce aqui. E aqui é a tal entrada da caverna, que aqui é onde há aventuras, criaturas, meio que tudo acontece. Então, é aqui, ó. Vamos dar uma exploradinha. Eu tô sem stamina, mas não entendi, inclusive, qual que é a necessidade de stamina, porque eu posso fazer tudo normalmente. Mas enfim, ó. E aqui já começa. Aí, ó. E aqui. Ah, tá. Aqui é o nosso baú, inclusive, né? Ferramentas e armas. Deixa eu entender. Eu consigo. Ó, eu consigo farmar aqui. Entendi. Então, por exemplo, aqui é a caverna, então literalmente a gente pode farmar, né? Ó, e aqui eu já tô vendo a ponte aqui do lado, que tem uma ponte quebrada, ó. Agora eu já tô comecei, agora eu vou até o fim, né? Plau! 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 Use arrows to jump over long distance. Use rolamentos para pular. Você pode pular, corra e jump. Depois que você sair do chão, trigger a roll. Ah, então é tipo isso aqui, ó. Ué, não entendi. Não entendi, não entendi, não entendi. Ele fala que eu tenho que correr, aí eu tenho que. Ué. Ele falou pra dar um roll, Ah, tem espaço. Ah, ok, aqui, ó. Ah, entendi, velho. O rolamento, ele serve como um dash, né? Eu tô morrendo? Eu não tô morrendo, né? Eu tô com fome também, então vamos pro baile. Será que eu tenho frutinhas, hein, mano? Eu vou comer mesmo assim. Não sei pra que eu vou comer, mas eu vou comer. Ou será que eu uso aquilo pra plantar? Questionável, hein? Ah, lembrando que existe algum certo limite do que eu posso carregar aí, né? Mas deixa eu jogar isso aqui pra cá, ó. Aí, ó, me cura e recupera minha stamina, ok. Então vamos seguir avançando. Ó, não tô enxergando nada. Dá pra acender as coisas aqui? Light, eu preciso do que é isso aqui? Ah, eu adicionei o carvão ali. E aí o carvão eu usei pra acender, ok. Será que de alguma maneira eu consigo craftar tochas? Agora eu não tenho mais, ó. Peças, carvão. Existe um consumo de recursos também, né? É pior que eu tô enxergando muito pouco e vocês quase nada, né? Então, o que é isso aqui? Meu Deus. Bom, então, mas eu acho que eu de fato vou precisar de uma tocha, né? Não vai ter como eu avançar. Ah, existe um workbench! Cara, então não. Então acho que. Beleza, eu queria meio que achar a caverna pra entender que tem essa caverna e aqui é uma parte fundamental aí do progresso do game, certo? Ah, depois que a gente acende, acho que ele não apaga mais. Isso é interessante também. Mas existe uma bancada. Existe uma bancada. Se existe uma bancada, existe crafting. Se existe crafting, existe uma evolução a se seguir aí, certo? Um processo evolutivo dentro do game. Coisa normal. Beleza.
Ó, aqui, por exemplo, já é minérios, ó. Tem bastante coisinha pra explorar. Tem aquela ilha dos piratas ainda, que eu não terminei porque eu não aprendi muito ainda como construir as coisas. Mas eu acho, então, que talvez este vídeo que começou com a ideia... Quanto que eu preciso pra consertar essa ponte? Ah, mas eu tenho que estar do outro lado, né? Too far. Beleza. Existe, então, uma curva de aprendizado de construção, que eu acho que eu vou aproveitar esse vídeo aqui. A gente vai fazer a nossa primeira casinha, então. A gente tá na cave aqui, tem uma magic area. Tem algumas coisas aqui que eu posso dar mais uma olhadinha também. Vamos terminar de explorar essa ilha aqui, então. Área mágica, ó. Tem alguma coisa aqui que eu ainda não entendi. Beleza, essa aqui é a área mágica. Aí tem a floresta profunda aqui pra baixo. Aqui de Deep Forest, de floresta profunda. Mas eu acho que talvez seja uma boa, né? Eu começar a, de fato a planejar o que, que eu vou plantar aqui, né? Aqui, ó, por exemplo, eu sei que dá pra vender as flores. Mas eu acho que pra isso eu vou precisar começar de fato a planejar minha casa lá naquela ponta que a gente tava da ilha lá, né? Por aqui também tem aquela ponte. Ah, mano, bem lembrado. Por aqui, inclusive, tem aquela ponte... De alguma maneira eu posso construir, reformar ela. Bom, porque alguma utilidade ela tem, né? Tô vendo ali, ó, Ilha Secreta. Pô, será? Mais frutinhas, a frutinha roxa é a única coisa que eu tô conseguindo comer por enquanto, né? Eu preciso, inclusive, pensar na minha base alimentar aqui, né, também. Acho que a minha fazenda vai ser importante até por causa disso. O jogo é bonito, né, mano? Caraca, é bem bonito mesmo. É bem agradável, né, inclusive. Ele é agradável. Não sei se pra assistir seria tão agradável quanto ele é pra jogar. Pra jogar ele é muito gostosinho. Tom, tom. Tom, tom. Ó, então aqui é a ponte, certo? Ah, eu tenho já pra arrumar, não tenho? Tenho, porra. Vambora. Ah, mas tem outra ponte, nem ferrando. Ui, preciso de mais 80 madeiras. Bom, mas madeira é fácil de conseguir, hein, manos. Eu vou atrás. Vamos farmar essa madeirinha aí. Cada árvore que eu derrubo, ó. Cada porrada me dá umzinho de madeira, né? Por si só. Aí eu passo coletando 10. Cada toco desse é 10. Ah, beleza, mano. Dá uns 3. Preciso derrubar mais duas árvorezinhas aqui, hein, já... Faz mais uma etapa daquela ponte lá e leva pra gente pra Ilha Secreta. Então a gente já tem, mano, algumas coisas pra explorar. A gente tem a Ilha Secreta, a gente tem a Ilha do... dos Piratas, né? Que foi onde eu consegui a minha espada e tal, e eu deixei coisa pra trás. Ô, caraca, pisei numa farpa ali. Opa, já deu, hein? Vamos dar ali. Vou precisar pra pegar madeira pra construir a minha casa, né? A gente tem a nossa casa pra construir, mano. Então, assim, o leque de coisas pra fazer, além da caverna, né? Que eu nem comecei a olhar ainda. Cara, a animação de consertar as pontes é muito... Nossa, que bonitinho, gente. Olha, é uma vila. Nossa, que da hora. Tem, então... Pô, isso aqui é uma coisa que eu não tava observando muito bem, mas tem estilos de arquitetura, né? Ah, mano, eu só posso dar o papo? Eu posso, assim, eu posso morar aqui, que seria bem legal reconstruir essa vila. Ou eu posso... eu posso desmontar as paradas também, porque... tá, eu não vou desmontar, eu vou deixar aqui. Quem sabe num futuro a gente não pode fazer a casa da Ilha Secreta ali. É interessante também a ideia, né? Mas a princípio, então, beleza. A gente entendeu mais ou menos, tem algumas coisas aqui. A gente chegou na Secret Island, eu vi todo esse canto aqui. Caminho principal, tal. Só faltou esse Farmer Hut aqui. Tem um tal de Farmer Hut. Que é alguma coisa do fazendeiro. Eu não saquei muito bem, não, mas... Em teoria é por aqui, né? Vamos ver se eu consigo enxergar o que, que é esse... Cabana do fazendeiro. Farmer's Hut é a cabana do fazendeiro. É isso mesmo. Aqui é o quê? Isso aqui é um laguinho ou é o rio? Deixa eu ver se... Não, pior que o mapa é... Assim, né? Muito grata a pessoa da internet que fez esse mapa, mas... Não vamos negar que não é dos mais fáceis de, né? Da gente... entendeu? Né? Tá difícil, mas tudo bem. Aparentemente aqui tem um rio e é pra lá o Farmer Hut. Se eu entendi bem o mapa. Não, aqui já me parece o oceano. Acho que eu posso focar em construir minha cabana a princípio, né?
É, porque eu cheguei na ponte da cidade aqui. Depois eu descubro qual que é a cabana do fazendeiro. Porque aqui, ó, é a Rundown Hut, a cabana. Ah, mano, mas peraí, atrás dessa cabana. Vamos terminar de explorar, porque só falta esse negócio da fazenda aí. E aí eu não quero deixar ele sem. Ó, sem descolar o que que é isso, não. O jogo tem um modo foto, tá? Inclusive, bem bonito. Vou ver se é a minha thumb, quando eu tiver com umas casonas bonitas, vai ser eu fazendo o modo foto. Mano, eu vou te falar que aqui é o tal do Farmer Hut. Eu não sei. Birch Forest. Né? Então é a floresta de. Birch é um tipo de árvore, se não me engano. Cara, então. Olha, ali tá o riozinho. Então, mano, em teoria deveria ter uma cabana do fazendeiro por aqui. Não tem, mano. Não tem, não tem. Eu dei uma boa olhada aqui. Me parece que não tem. Tem até a florestinha. Tem. Bom, é isso. Eu tô pegando isso aqui porque eu acho que vão ser as primeiras coisas que eu vou plantar, entendeu? E agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai reformar aquela cabana ali. Já que tá metade construída, eu tenho só que ver se eu posso, né? Porque tem um papel no meio do caminho. Eu não sei se eu posso, tipo, construir em cima do papel. Mas a gente vai descobrir. Já me perdi, né? Me perdi de novo. Tá lá, é isso. Mas acho que faz parte, né? Se perder um pouquinho. Ah, e aqui tem até uma lamparina, inclusive, né? Eu posso muito. É, mas não deu, né? Eu não tenho recurso suficiente. Pô, então, eu ia reformar isso aqui, mas agora que eu tô pensando que é um lugar ruim, né, mano? Por exemplo, deixa eu ver se eu consigo fazer uma. Bom, não consigo porque não tenho nem árvore pra isso, né? Não sei se essa pedra no chão aí me ajuda, mas me ajuda ou me atrapalha, na real. Nossa, eu sou ruim nisso aqui, meu amigo. Ah, eu posso inclusive reciclar essa cabana, né? Usar o material dela talvez seja até mais interessante do que eu parar pra construir o meu. Deixa eu ver se é uma boa ideia. Mas assim, primeiro de tudo, vamos ver se eu vou conseguir construir aqui, tá ligado? Ah, eu consigo, hein, mano. Isso aqui é a fundação, é, né? Que eu não consigo porque eu tô em cima só. Ué? Não, é um espaço bosta mesmo, né? Tá, por algum motivo eu não posso, então eu vou fazer o seguinte: eu vou reciclar essas paradas. Ah, inclusive o telhadinho, olha que bonitinho, eu posso fazer upgrades, ele tem custo. Tá, eu vou reciclar tudo agora. Ah, eu posso fazer os upgradezinhos. Pô, que legal, né, mano? Tá legal. Beleza, não vai ser aqui que eu vou morar, não. Agora, tem aquela região ali perto que tem um riozinho, mas aqui é perto da cidade, né, mano? Eu vou te falar que eu meio que queria morar perto da cidade mesmo. Essa clareira aqui me parece boa, né, mano? É, essa clareira aqui já me parece boa já. Eu acho que eu vou a princípio construir uma casinha. Uma casinha básica, uma 4x4, é o clássico, né? De. Pô, mas caralho, mas. Beleza. Aí eu preciso de escadinha. Pô, pior que me veio uma ideia numa casinha mó legal, velho. Ah, eu tenho um pulo, né, mano? Eu esqueço que eu posso pular, caraca. Então, aqui já não dá pra construir. Tem alguma coisa no caminho aqui. Pô, ele podia colocar por que que não pode construir, né? Deixa eu ver se eu consigo dar uma limpada no mato. Talvez eu resolva essa situação. Ah, é isso, mano. Tá, então, eu tô pensando aqui no projeto. Eu quero que, tipo, na verdade aqui seja uma escadinha. Não dá porque eu tô aqui, beleza. E aí, meio que aqui vai ser uma varandinha. Aqui vai ser a porta. Aqui vai ser uma janelinha bonitinha. Ai, que bonitinho. Aqui vai ser outra escadinha. Tá acabando minha madeira já. Aí eu quero entrar aqui e eu quero que aqui fique. Então, só que eu vou ter que ampliar um pouquinho, né? Não vai ter como não. Agora eu acho que acabou minha madeira? Acabou minha madeira. Pô, então eu preciso dormir, né? Não vou trabalhar durante a noite, não, porque eu não sei se as criaturas me atacam. Eu tô de boa de ser atacado, né? Deixa eu ver que eu só pedi meu almoço, chat.
Tá chegando meu... Ih, 3 minutos pra chegar meu almoço. Talvez o nosso vídeo tenha que ter uma pequena pausa, hein? Pra eu ir buscar meu rango. Vai dar tempo de eu pegar essa madeira aqui. Pô, podia cair a árvore na direção da outra árvore e derrubar as árvores. Ai, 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 ai. Era, esqueço das abelhas, mano. Beleza, 43 já dá pra pelo menos eu terminar a fundação. Porque pelo menos é o básico que eu quero da minha casa, é isso aqui, entendeu? Ó, puxar você. Ah, agora eu preciso de limestone. Putz, grilo, limestone. Pedra eu tenho? Pelo jeito, pedra eu tenho, né? É, pedra eu tô ok. Eu preciso de limestone. Vamos pegar limestone, então. Limestone é aquela aqui, ó. Tchim. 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 E, mano, é o seguinte. Hoje a gente vai construir, então, a nossa primeira casa, certo? Basicão, uma cabaninha básica. Esse é o objetivo desse vídeo. Quanto limestone eu já peguei nessa brincadeira? 34. Deixa eu ver se tem mais algum perto, senão acho que já dá até pra dar um grauzinho aqui. Tá, calmou. Pega aqui de novo. Aí agora eu quero fazer isso aqui, ó. Por que que não dá? Tô longe? Ah, madeira de novo. Mentira, velho. Pô, madeira vai embora que nem água no game. Tá, beleza. Porque eu já terminei a fundição, pelo menos, do negócio, eu já terminei, entendeu? Agora eu quero fazer o quê? Tá, eu preciso de bastante madeira, mano. E aí eu vou construir aqui agora. Eu vou fechar a casinha aqui, vai ser tipo a varandinha, ó. Que bonitinho. Ah, mentira que eu não tenho madeira pra isso. Vai estar latindo, é porque chegou a comida, chat. Então é o seguinte, chat, eu vou pausar esse vídeo aqui agora. Eu vou pegar o meu almoço e eu vou farmar madeira. E a gente já volta. Bom, beleza, mano. Voltei, almocei. E peguei a madeira rapidão. Ele tem um limite, tá? Ele tem um limite e já foi esse limite. Aí eu deixei aqui pra gente só construir a casinha juntos. Eu vou, então, seguir a ideia de mandar mais uma janelinha pra cá. E aí eu vou fechar a casa. Vou colocar mais uma janelinha aqui também. Se por acaso acabar a madeira, eu consigo pegar mais madeira ali. Ah, mas tudo bem. É, mano, esse jogo é bom que ele não pune muita gente quando a gente faz cagada. Ele deixa a gente só reciclar as paradas. Ainda bem, né? Porque senão eu já teria metido 15 portas na minha casa. Deixa eu ver, vamos lá. Beleza, meio que acabei, meio que já fiz a estrutura básica aí da casa, né? Posso, inclusive, mandar uma janelinha aqui atrás, né? Pronto. Ai, que bonitinho. Agora vamos fazer o telhado. Antes, deixa eu pegar madeira, né? Eu já tinha deixado ali no chão mesmo. Deixei mais uma árvore cair lá do outro lado, mas tudo bem. Fazer mais um cercadinho aqui. Beleza, mano, telhado. Eu vou precisar fazer os cantos primeiro. Eu acho que eu vou começar por esse canto. Que canto difícil vai ser esse aqui, hein, de fazer. Ah, mas eu posso mandar assim, ó. Será que funciona? Difícil, hein, mano. Putz, vou dar o papo que aqui ficou difícil, porque eu precisava... Ó, esse aqui com certeza é aqui, né? Ali já não é certeza, porque eu vou ter que mandar um assim, beleza. É, aqui eu vou me enroscar um pouco, guys. Porque eu não devia ter feito talvez esse puxadinho. Talvez assim... Ah, assim até que funciona, mano. É mais ou menos isso. Eu não sei se tem como... Rodar a câmera? Tem, beleza. Eu vou falar pra vocês, assim. Não tá incrível, mas tá bom. Pô, mas é difícil, porque... Ah, será que não, no modo construção dá pra rodar a câmera? Eu não vi isso. E agora eu creio que eu preciso colocar esse telhado aqui. Ih, faltou.
Quem faltou? Pô, faltou esse negócio. Ah, aquilo ali é o barro, né? Eu acho que é isso aqui, aquilo ali, ó. Vamos ver se é isso aqui mesmo. Será que é barro mesmo? Parece muito barro, né? Faz umas pelota de barro. Eu acho que é. É, isso aí mesmo. É tipo terra, né? Terra, barro, sei lá. Agora eu fechar a casa aqui. Beleza. Se eu botar um modo foto. Aí, mano. Ah, não ficou incrível esse detalhe aqui não, né? Mas tá arrumadinho, ficou bonitinho, eu gostei, gostei. Já gostei do nosso telhadinho. Eu creio que a gente também consegue fazer uns upgrades, né, nisso aqui. Então, por exemplo, se eu quiser colocar esse chãozinho aqui melhor, eu preciso gastar um pouquinho de recursos, mas dá pra fazer ele melhor. Mas beleza, vamos ver o que a gente tem de móveis agora. Porque, por exemplo, eu preciso... Ó, aqui, ó. Ai, mano. Mano, eu já vou colocar uma plantadeira aqui do lado de fora. Na verdade, eu consigo fazer mais? Não, porque acabou o meu recurso. Eu preciso de madeira de novo. Beleza. E aí eu já vou fazer também o workbench. Então eu preciso de bastante madeira. Eu preciso de 75 madeira pra ser mais exato. Então vamos madeirar. Eu derrubei uma árvore por aqui. Por isso que eu tô vindo aqui, tá? Porque eu, na verdade eu tava comendo, né? E jogando bem distraidão. Então, mas ainda preciso de mais. Só não quero deixar espalhado também. Banho de chuva. Tomar cuidado, porque eu não sei até onde a física pode fazer essa árvore cair na minha própria casa. Ah, ficou bonitinha, né? Eu preciso ser honesto pra vocês que eu estou contente com a minha casinha. Já foi, já vou derrubar essa árvore aqui também. Nossa, talvez eu consiga derrubar as duas, peraí. Quase foi. Beleza, já vai dar madeira pra tudo já aqui. Cada um desses é 10 de madeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já deu, já deu suave. E eu preciso comprar aquela mochilinha, né? Diga de passagem, porque aumentar pra 250 os limites vai ser bem interessante. Bom, vamos lá então. O que a gente tem a princípio é a caminha. Então eu vou colocar a caminha... Acho que aqui tá ok. E a bancadinha... A bancadinha pode ser aqui na varanda. Vamos entender o que que exatamente... olha aí, velho. Telhadinhos diferentes. Fornalha. Decoração. Plaquinha. Pô, legal. Garden bed. Cute little bed for your garden. Isso, e aqui eu aprendo as paradas. Ó, eu posso craftar algumas coisas, aprender outras. Interessante. E ele tem um baúzinho próprio. Ok, mano. Bem interessante isso aqui, mano. A gente literalmente pode aprender a fazer coisas. Isso aqui, por exemplo, já é muito lindo. Eu quero muito aprender a fazer esse treco aqui. Por quê? Porque agora eu já vou dar um... Nossa, que... Mano, que legal, velho. Pô, que legal. Eu queria pegar essa parede aqui. Já consigo de alguma maneira... Ah, que difícil, velho. Aqui, ó. Ela que eu quero reciclar. Por quê? Porque eu quero construir um... Isso aqui é um gazebo, não é? Ah, gente, que bonitinho. Meu amigo, que coisa fofa. Ah, ele tem um sofazinho. Ah, eu adorei isso aqui, velho. Que bonitinho. Pô, dá pra deixar muito bonitinho, né? Só que vai faltar um telhadinho. Deixa eu ver se eu tenho telhadinhos novos pra prender aqui. Ah, aqui, ó. Vamos testar, né? É, o telhadinho do gazebo não é muito fácil de fazer, não. Gazebo, eu nem sei se é um gazebo isso, mas tô chamando de gazebo. Acho que não faz telhadinho nele, não. Acho que tá bom. Tá, então a gente tem algumas coisas pra aprender. Ó, inclusive... Ai, gente. Ai, que bonitinho vai fazer aqui. Cadê? Tá bom. Ele, inclusive, tem uma cerquinha. Um balcone, né? Ai, vai ficar tão legal se eu fizer isso aqui. Pera aí. Tá, só que o lado que eu fiz um lado ruim. Acho que vai ficar melhor se for desse lado aqui, né? É, definitivamente ele fica melhor daquele lado. Eu faço outra cerquinha.
Beleza, mano. Temos algo bem parecido com uma casa aí já, hein? A gente tem mais coisas pra aprender, né? Deixa eu ver de bancadinha. Isso aqui, por exemplo, uma refinery. Pra mexer em materiais. E uma lareira. Ah, pra fazer o pão, ó. Tá. Granite minerals into little bits. Tá. Então eu posso transformar metais em gemas, se eu aprender isso aqui. Aprender a fazer o tapete. Aprender a fazer a lâmpada. Eu nem sei como é que eu tô. Vou aprender a fazer esse negocinho aqui também, que parece ser interessante. E acabou minhas peças. As peças é um negócio que eu preciso farmar, então. Beleza, mano. Enquanto isso, aqui na minha casa, eu, por exemplo, posso já fazer essa fornalha aqui. Eu preciso de... Ah, peças de metal, carvão e madeira. Não tenho nada, né? E as decoraçõezinhas, eu já tenho algumas opções aqui interessantes. Tá. Beleza, mano. Cara, tá, já tô gostando bastante. Vamos tentar entender mais ou menos como é que é a questão da plantação aqui. Eu posso... Last plant, blueberry... Putz, eu posso plantar as blueberries. Eu tenho um plant all. Então eu posso fazer, tipo, já um jardim completaço com tudo. Então, por exemplo, plant all. Pô, interessantíssimo, hein? 14, ó. Eu posso... Pô, caraca, eu vou... E lavanda, eu vou plantar lavanda. Tá. Eu consigo fazer mais negocinho de jardinagem, porque isso aqui eu sinto que... Eu tenho que regar? Ah! Ah, tá, tudo bem. O que será que eu faço? Caraca, eu preciso fazer o poço. Tá, eu preciso de madeira. Vamos pegar mais madeira? Porque de qualquer maneira, nossa, madeira... A madeira, meu amiguinho, rende nada. Eu vou tentar fazer mais um, porque eu também preciso saber como que eu rego. Tem um jeito de regar que eu tô ligado, porque eu sei que tem um esquema de... automatizar o regar das plantas. Mas eu não sei nem regar as plantas. Então, assim, é uma coisa de cada vez, né? Um balde de chuva. E eu acho que isso aqui também é uma boa maneira de eu fazer uma economia, né? Pra mim, né? Pra que eu possa, em breve... Deixa eu tentar fazer aquele poço artesiano aqui. É um lugar legal pra ele ficar. Mas e aí? Eu tô pegando a água. A água é um recurso? Não é um recurso. Eu entendo que eu tenho que regar de alguma maneira, entendeu? Isso aqui não tá me parecendo que é só decoração, né, mano? Ah, me parece. Agora, não sei. Não sei se eu preciso regar, mano. Eu tô bem na dúvida, na real. Ah, eu preciso de mais fibra. Fibra na base da espadada. Beleza. Aí eu posso fazer mais uma jardineirinha aqui, mais um negocinho de plantar. Ah, existe um pequenininho, que é pra decoração, entendi. Tá, mas agora eu vou mandar mais esse aqui. E vou plantar todas as flores que eu tenho aqui também. É engraçado essa parada do wood building, stone building, ok. Ornate building. Tá, além de tudo, tem também as categorias ali. Beleza. Agora sim, existe um processo aí, entendeu? Um processo que eu ainda não aprendi. Ainda não aprendi, mas eu vou aprender com o tempo. Assim, a princípio eu não pareço ter um regador ou algo do tipo, entendeu? Mano, peraí, mano. Não custa, né, eu colocar ele por aqui. Às vezes é ele que rega o bagulho, tá ligado? Tipo, ele rega sozinho, não precisa fazer nada. Tipo assim, eu preciso fazer só clicar. Talvez. Deixa eu ver no meu baú se ficou alguma coisa pra trás. É, a princípio me parece que é isso mesmo. Eu não vi se tem pra craftar, né? O regador. Deixa eu ver. Tem lança, escudo. Tem um regador pra craftar. Beleza, é isso. É isso. E aí, consequentemente, ele tem a habilidade
Ah, chat. Tava estranho, né? Tava estranho demais. Cadê? Abre o nosso baúzinho aqui. Tava estranho. Ah, garoto. Ele rega tudo numa só, o que é muito bom. Tá lá, é isso, aprendemos. Vai ser a nossa primeira plantaçãozinha. Show de bola. Deve ter um prazo pra crescer, né? Que a gente ainda não necessariamente sabe. Mas assim, já deu uma boa agilizada em tudo, né? Eu tô sem comida, mas ó, tem como provavelmente fazer pão. É, tem como ser o padeiro das... Caraca, velho. Oh, ok, o jogo é bem legal. O jogo é bem legal. Olha as plantinhas já crescendo com considerável velocidade. Bem bacana. Eu acho que, inclusive, se eu quiser acelerar essa plantação aqui, não me... Ah, não, mas tem que só ele só dorme à noite, ele não dorme de dia, só de pá. Deixa eu ver, aí se eu clico aqui... A fresh sprouting plant will soon grow flowers. Ainda não cresceu, tá? É, então ainda não cresceu. Tem que ter um pouquinho de paciência aí. Certo? Mas a casinha está construída, senhoras e senhores. A nossa primeira casa, é isso mesmo. Ai, oh, o jogo é bonitão, azar. Oh, o jeito que as coisas aparecem e tudo mais, né? Deixa eu botar aqui no screenshot mode. Ai, chat, que legal. Como é que eu desligo o... Oh, não dá pra desligar. Ah, use caps lock. Aí, ó, e é assim que a gente vai... Então, eu só acho que ele, de alguma maneira, ele colocou um foco. Eu não queria que tivesse foco. Deixa eu ver de novo, vai. Ah, que legal, velho. Tá bonitinho, né, manos? E é isso. Tá finalizando, então. Pelo menos finalizamos a estrutura da nossa primeira casa, a nossa primeira plantaçãozinha. Tem bastante mecânica pra aprender, bastante item pra fazer, né? Mano, tem bastante coisa mesmo. E eu tô gostando. A princípio, o jogo é bem gostoso, é bem relaxante. Eu não sei se vai ter mais, mas obviamente depende do feedback de vocês. Se vocês quiserem mais, deixa o seu like, manda aí nos comentários. Tá rolando, se não me engano, Jurassic World ao mesmo tempo. Então, tá rolando bastante conteúdo aí no YouTube, a gente tá voltando ao ritmo devagarzinho. Certo, queridos? Obrigado, tamo junto. Espero vocês na próxima. Um beijo, é nóis e tchau.